Hood Omega Flower. Eu acho que eu vou me fuder agora porque eu não tenho ideia como é que eu vou ganhar esse arrombado. Eu vou ter que jogar tudo, fazer a rota tripla pacifista, desgraça. Que ótimo. Seu filho da puta!
Desgraçado! É tão difícil, não. Deu rollback em mim, seu engraçado. That's bad, man. Ataca mim, pelo amor de Deus.
Ah, filho da puta! Neutro. Thank you.
Porra de rota neutral do caralho. Né, Flower? Ah, agora eu volto pro. A luta do Asco e eu reseto o jogo. Mas eu vejo isso.